Bom dia, bom dia. Vê quem que tá aí na. Ah, no chat, o Chiefs, o GamesFAQ. Bom dia, Anderson. Monique Wing, faz tempo que eu não passo por aqui. Bom dia, Monique. Como é que vocês estão? Bom dia, Dalgax. Tranquilos? Ontem eu acabei terminando. Ou falar nisso. Aproveitar já aqui. Ver se já saiu o vídeo novo. Aproveitar aqui, ó. Vou colocar lá no. Vou colocar no Twitter do canal também. Eu fico muito triste quando Pego o link por aqui. eu fico muito triste quando a gente aberta, filha da puta! Deixa eu ver se já saiu. Saiu. Saiu o vídeo novo. Já faz 20 minutos. O Edu fez um vídeo muito. O que é isso aqui? Ó, mais flag pra. Mais flag em canal grande. Zoado pra caramba isso aí, né? YouTube muito zoado, cara. Eu só na reprise. É, quando eu interrompo a reprise no meio, eu deixo rolando a reprise, né? Fica rolando reprise o dia inteiro. Aí eu interrompo e começo a live. Ó, pra quem ainda não se inscreveu no canal novo, eu tô com um canal novo, eu e o Edu. Ontem ele lançou mais um vídeo e hoje eu já tô quase terminando. Não, ainda tem mais coisas pra fazer, mas tem mais vídeo pra lançar. Então... pra quem não conhece, esse é o canal principal. E esse é o projeto que eu estou. Hoje eu vou gravar mais um vídeo, eu e o Edu. Né? E eu tô com esse projeto com o Edu. O Edu parou de fazer lives aqui na Twitch e. Valeu, Joe. Obrigado aí pelo sub. Ele não faz mais live e agora a gente tá se focando. Mais ele, né? Eu continuo fazendo live e tal. Mas ele tá trabalhando mais em cima de vídeo gravado, assim, entendeu? Então, a ideia nossa é focar aqui no canal. Então, eu tenho outros vídeos para lançar também. Então, quero agradecer ao pessoal que tá se inscrevendo, acompanhando. Então, a ideia é trazer conteúdo variado, né? Como vocês podem ver, ó, esse aqui, esse vídeo é de notícia, esse aqui já é de zoeira, esse aqui já é... Esse aqui vocês vão ter que assistir, Uma coisa que eu falei para ele, que ao invés de... Bom, vocês vão assistir, vocês vão entender. A ideia é... Eu falei do a gente, ao invés de ficar fazendo análise, aquela coisa técnica chata, eu acho mais legal passar a experiência, cara. Ficou bom o vídeo. Ele upou esse vídeo umas 4, 5 vezes, tava cheio de erro. Lá a gente corrigiu, né? Porque sempre tem um errinho, falta uma coisa, arruma aqui, mexe ali, então... A gente trabalha em todos os vídeos que saem, a gente trabalha em conjunto, entendeu? Eu assisto, falo, ó, precisa melhorar isso, melhorar aquilo, e ele faz a mesma coisa. E ficou bom esse vídeo, cara, eu gostei. Ficou legal. A ideia é focar na experiência, entendeu? Não essa coisa técnica, entendeu? Tá, você viu que a OMS reconheceu o vício em games como doença? Vou chegar virado no trabalho para ir no INSS, depois ter estabilidade de um ano. Mas se for assim então, Anderson. Vou chegar virado no trabalho. Vou falar que você tá com problema. Chega no INSS, ela fica encostada. Quantas pessoas vão encostar no INSS para jogar videogame, hein? Deixa, eu não fiquei sabendo isso aí, não. Se for assim, ninguém mais vai trabalhar. Aí todo mundo fica encostado no INSS pra jogar videogame. Ninguém mais joga, faz mais nada. Todo mundo encosta por causa do videogame. Porque como é que vai fazer? O cara vai ficar encostado porque é viciado em videogame. Mas ele vai encostar pra quê? Pra jogar videogame, entendeu? É maravilha.
Então, você tem que se afastar, mas. Como é que você vai afastar do videogame, Linário? Quem vai controlar isso? Quem vai controlar? Alguém vai chegar na sua casa e falar assim, eu tô confiscando o seu Xbox. Não existe isso, cara. Aí eu vou chegar lá e falar, ó, eu sou viciado de videogame, tem até canal de videogame, cara. Me dá o INSS aí. Eu vou ficar internado aonde, Dalgax? Tem clínica de reabilitação de videogame? É tudo bobagem, cara. Tudo besteira. Isso aí, os caras ficam indo atrás disso aí, só vão arranjar pelo em ovo. Nossa, o servidor já vai fechar disso aqui? Mal lançou, já vai fechar? Lembra desse joguinho aqui? Heavy Metals. Lembra esses Heavy Metal? Isso aqui é um jogo gratuito. Com conquistas e farm absurda. Vai fechar dia 30 de agosto. Ai, lançou em fevereiro e já tá fechando já. No reason was given for the server closure. Mas não precisa dar razão. Né? Flopou. Ninguém gastou o que eles achou que ia gastar. Jogo bosta. Merda, né, cara? Olha as conquistas disso aqui, cara. Ó. Trinta horas, 60 horas, 100 horas, 27 horas. Não teve um brasileiro que encarou esse lixo aqui? Não. Tem esse Leandro aqui, não sei se é brasileiro. O cara não põe bandeirinha, pode ser que seja, né? 46 horas jogando. Ah, muito puxado, cara. Tem 10 conquistas só que levam uma eternidade. Ó. As conquistas só pode fazer no online matchmaking, não pode fazer privado. Flopou, né, cara? Cara, olha como flopou o jogo, velho. Nossa, agora que eu reparei. Olha como flopou, cara. Só 539 pessoas, cara. Agora que eu reparei. Mano, o jogo é grátis, cara. 500 malucos só. Ô, louco. Isso aqui é pra estar num número absurdo. O jogo é gratuito, cara. Já foi arrancado da loja? Onde ia essas ações? Já foi arrancado, já. Lixo, né? Lixo tem que ser arrancado fora mesmo. Pelo menos as conquistas fosse legal, né?
Mano. Esse merece mesmo. Eu fico muito triste com a notícia aberta. Eu fico muito esse merece. Aberta, puta. Esse meme cai certinho. Esse meme. Cara, um jogo gratuito. Pra ter só 539. Eu acho que nem o. Como é que chama aquele jogo lá? É o. Darwin Project. Acho que nem esse jogo aqui. Até esse aqui teve mais, cara. Vocês lembram desse jogo aqui? Ai, que criativo. Criativo meu ovo. Criativo meu ovo. Que flop, cara. E olha que eu anunciei aqui no canal. Eu falei, ó, jogo gratuito e tal. Falei na época, vocês lembram, né? Um ano depois, você ter no TA só 539, um jogo free, é flop, cara. É flop. Jogo gratuito era pra ter um monte de gente pegando. Um monte, mas não. Ó, pra você ter uma noção de proporção. Eu fico muito triste com a notícia aberta! Eu fico muito triste com a notícia aberta, filho da puta! Caralho! Ó. Era pra ter aí, ó, o Fortnite tem 148 mil, cara. No TA. Era pra ter 100 mil ali no mínimo, 50 mil. Era pra ter pelo menos aí, né, uns 20, 30 mil. Gratuito, cara. O jogo é só pegar de graça. Nem... Cara, quando o jogo é ruim, nem de graça os caras querem, velho. Nem de graça. Porque aí o que acontece? A galera que quer jogar, curtir, achou uma merda. Não quer. Os caras da conquista piorou. Ninguém quer, cara. Ninguém quer o jogo. Eu, quando joguei isso aí, eu falei, você tá maluco. Joguei isso aqui na conta aberta, falei, você tá doido. Farm do inferno, cara. Só farm. Tudo tem que farmar, ó. Fazer 70 mil danos. Reparar 33 mil. Dirigir um total de 300 mil metros. Vai tomar no rabo, rapaz. Só farm infinitos, eterno, ali no looping. Você tá louco. Até de graça os caras estão flopando, game. De graça, jogo de graça, entendeu? Você pode jogar tranquilo de graça, ninguém quer saber não, game. Na hora que eu vi essa bomba, eu caí fora. Isso é louco, nem... Eu joguei ele na secundária, joguei um pouquinho. Acho que deve ter no canal lá, quer ver? Lixo. O jogo é um lixo. Pô, tudo bem, o jogo não é lá grande, mas pô, umas conquistas de boa aí pra nós, né? Faz que nem o Crossfire, pô. Né? Faz que nem o Crossfire, pô. Dá uma, né? Não. Ah, vamos fazer conquista pro cara ficar aqui. Vamos fazer conquista pro cara ficar aqui jogando 30 horas. Vai dar bom, sim, amiguinho. Aqui, ó. Eu joguei faz um ano. Ó, ainda joguei bastante, hein? Eu joguei bastante essa bomba, hein? Joguei na Beta Plays, né? Não sou bobo, né? Não sou tro... Aqui tá o jogo, ó. Cara, eu nem lembrava mais desse jogo, cara. O problema desse jogo, o que que é? Ele começa a ficar muito chato, cara. Olha lá, sem ficar correndo o carrinho com esse negócio.
É horrível de controlar. Você vai pegar nego viciadinho. É uma, nossa, aí começa tudo, não começa a te bater, vira bate-bate. Nossa. Cara, eu fico imaginando o cara jogar 30 horas disso, cara. É muito chato, cara. Vou, pretendo sim, tipo, pretendo. Tava conversando com o William ontem sobre o Phantom Pain. Lógico que eu vou. Inclusive tem as online pra fazer do Phantom Pain. É jogo, nossa, horrível mecânica. Nossa. Pô, até que eu joguei. Oh, joguei muito, hein, cara. 4, 3. Ah, não, esse aqui já. Ah, tava jogando outro. Joguei muito. Agora que eu vi. Eu fui jogar Tron depois. Na época eu tava jogando Tron. Eu não joguei nada desse Heavy Machine, já é uma bosta. Quem olha fala, nossa, o cara jogou pra caralho, né? Jogou nada. Ó. Eu joguei, vamos ver. Fiz Heavy Machine aqui no 15 minutos. Quando foi. 42, já não. Cara, eu joguei. Deixa eu ver isso aqui. Comecei a jogar mesmo, peguei aqui o jogo. Deixa eu ver aqui, ó. Heavy Machine. Eu abri o jogo 13h46. Eu abri o jogo, ó. 13h46, eu parei de jogar que hora? Deixa eu ver. 43h26. Eu joguei meia hora e não aguentei. Meia hora e já. Olha, joguei pra caralho, hein? Não aguentei jogar meia hora essa bosta, cara. Ó, oh, curti pra caralho o jogo lá, ó. Ó, oh, eu curti o jogo. Curti pra caralho, jogo, ó. Ó. Jogo bom pra caralho. Fui lá, deletei. Falei, toma no cu, rapaz. Ai, cara. O que eu falando aqui? Ô Deus, minha paciência pra pegar um jogo desse e jogar, você tem. Ai. Até você pegar todos, desbloquear tudo, fazer tudo, você tem que jogar pra caralho, velho. Nossa! Vai ter que jogar pra cacete, mano. Você tá maluco. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu tava jogando o Tron no CEP. Tem uma mensagem mandada aqui. Ah, é do Joe. Não, eu já desanimei com aquele farm ridículo lá. Eu já desanimei, falei, você tá maluco. Esse jogo é legal. Eu tava jogando o Tron. Fiquei jogando o Tron. Bom dia, Guitar. Pra quem chegou agora aí. É, saiu um vídeo novo lá no canal principal. Canal novo aí, meu canal, meu e do Edu. Acabou de sair um vídeo aí faz 20 minutinhos. Quem puder depois dar uma força, dar um likezinho maroto. E outra notícia que eu tava vendo, esse jogo aqui, esse Heavy Metal Machines aqui. Os servidores vão fechar agora em agosto. O jogo é realmente um flop. Um jogo realmente flopado. Num... É isso que eu falo. Ó. Adianta fazer jogo assim? Adianta fazer jogo assim? Não adianta, cara. Se pelo menos esse jogo não tivesse esse farm ridículo. Não tivesse essa quantidade absurda. Olha, eles poderiam fazer assim. Não mexe nas conquistas, diminui. Ao invés de matar 666 máquinas, diminui para meia dúzia. Tira esses 600, deixa só 6. Mate 6 máquinas. Ao invés de fazer 70 mil de dano, diminui isso aqui. Põe 7 mil. Ao invés de 33 mil, põe 3 mil só. Diminui. Faz um downgrade em todas essas conquistas. Diminui tudo isso aqui, cara. Não. Olha isso aqui, ganhar 100 partidas, Deus me livre, cara. Olha essa conquista, termine uma partida sem morrer, zero death, e no mínimo 10 kills. Joguei, Guita, tá lá no canal, joguei na secundária, um lixo, uma bosta esse jogo aqui, completa merda, cara. Olha aqui, ó. Jogo gratuito. Apenas 534 pessoas abriram no TA, cara. Isso aqui é um número muito baixo para um jogo gratuito, cara. Um jogo com 539, cara? Tá doido? Sim, o jogo é gratuito.
É uma bosta. E o jogo é horrível, cara. Mecânica ruim pra controlar o carrinho e pegar a bolinha. É horrível. É horrível. Nossa. Jogo... Você pegar, você tem que pegar... A hora que você pega o negócio lá, a mecânica é horrorosa. O jogo é uma merda, cara. Não adianta, cara. Não adianta você... Pode ser grátis, se você for. Se o jogo não for divertido, se não for legal, esquece, cara. Eu acho que nem conquista fácil salvaria esse jogo. Ó, vamos pegar o... Tá certo que Crossfire teve propaganda, eu entendo. E mas Crossfire também flopou, viu? Crossfire também é um flop também, viu? Ninguém vai estar jogando... Ó, falando... antes de a gente ver o número do Crossfire, olha a diferença. Ó, 46 mil, cara. Olha a diferença. O jogo, esses heavy metal, por ser gratuito, era pra estar isso também. Salve Jaburu. Flopou. Saiu aqui os mais jogados, ó. Saiu o Game Chart, ó. Pode ver que Crossfire não tá mais aqui. Ó. O Elden Ring continua em quinto. Cadê? Ó, não tem Crossfire aqui. Vamos ver se tem Crossfire. Não tem. Não tem, ó. Tem Gang Beasts e não tem Crossfire, cara. Ó, o Tina Turner tá ainda também, tá Red Dead, Leguinho. Não tem, cara. Não tem. E flopou também. Crossfire é outro flop. Com 46 mil. Agora imagina isso aqui. Ainda se eles fizessem, pô, tá, o jogo não é lá, o jogo não é essas coisas, mas pô, umas conquistinhas amigáveis, né? Tipo assim, foi umas conquistas que o cara jogando ali uma horinha, no máximo uma hora o cara faça, cara. Em uma horinha o cara faz o milzão e acabou. Pelo menos isso ia estimular a galera, não, coloca uma conquista que o cara precisa, ô, na boa, velho. E eu não tenho mais saco pra isso não, cara. Minha tolerância é zero, cara. O último cara por completar 27 horas jogando, cara. Puta que pariu. Quem que aguenta jogar isso, cara? 30 horas, 28 horas. A média é umas 30 horas. Esse aqui joga pra caralho. Esse aqui gostou do jogo. O cara jogar 100 e esse aqui gostou. Mas a média aqui é 30 horas, cara. De 28 a 30 horas. O cara fazer tudo. Você tá maluco, cara. Tá maluco. 30 horas nesse jogo... Eu joguei meia hora e não aguentava mais, cara. Fiquei chato pra caralho, velho. Fechar o servidor, óbvio, vai fechar, né? Olha os caras que abriram aqui na conta, ó. Ó, teve esse aqui que fez 900. Vamos ver esse cara aqui, ó. Esse aqui é brasileiro, ó. Brasileiro que chegou mais próximo de completar o jogo. O Palão 089. O que faltou pra ele? Meu Deus. O cara jogou pra caralho. E andou o que aqui? Andou nada. O progresso dele tá em 1%. 1%? Nossa, isso aqui é um farm dos infernos, então, cara. Deixa eu ver esse outro. Vamos ver o Lucas aqui. Cadê? Aí também tá tudo bugado a conquista. Tá doido, cara. Essas conquistas lixo demais, cara. Vou fechar mesmo isso aí. Ganhou da conquista andar 960 da Dying Light 2. É. Tipo assim. É... Hoje em dia, cara. Hoje em dia, tipo assim. O jogo pros caras. O jogo tem que ser muito, muito divertido pra galera pegar e jogar. Com o mercado do jeito que tá hoje, pode esquecer, cara. Aí se o seu jogo. Se o seu jogo é mais ou menos, não tô dizendo nem jogo ruim, que você quer ruim. Esse jogo é ruim. Se o seu jogo é mais ou menos, pô, colocam. Ah, o que eles poderiam fazer também nesse jogo aqui?
coloca as conquistas pra fazer no privado. Não, só no online, online matchmaking. Parabéns, cara. Parabéns. Fica aí com os seus meia dúzia de gato pingado. Meia dúzia de gato pingado fez isso aí, vai fechar o servidor. Ou seja, jogar dinheiro no lixo. Tomar no cu, cara. Essa é a verdade. Eles se ferraram. Poderiam ter feito um jogo muito mais agradável. Poderiam ter caprichado melhor nas conquistas. E quem sabe ter tido um resultado um pouquinho melhor, né? Porque do jeito que tá aqui... As conquistas é nome de música, né? Iron Man do Black Sabbath, Crazy Train do Ozzy, Welcome to the Jungle do Guns N' Roses, Master of Puppets do Metallica, Ace of Spades do Motorhead, né? The Ace of Spades. Nossa, a música é da hora pra caralho. Paranoid, Highway to Hell do AC/DC. Is that a highway to hell? Stairway to Heaven do Led Zeppelin. Esse End of Death, não sei que banda que é. Number of the Beast, é óbvio que é do Iron Maiden, né? Angel of Death, eu não lembro. Não sei que banda que é. Esse Angel of Death, não sei. A única que eu não conheço é essa daí, Angel of Death. As outras eu conheço todas. Legal, música de metal, pô, show de bola, mas o jogo é um cocô. Cocô. Não dá nada. E outra, vamos falar a verdade, né, gente? Uma coisa que impactou a indústria dos games, uma coisa que impactou principalmente no Xbox, é o Game Pass, né, cara? Game Pass mudou a maneira como o pessoal consome jogo, cara. Ou o cara assina o Game Pass. Você acha que o cara que assina o Game Pass vai perder tempo com um jogo bosta desse daí, cara? Vai perder tempo com um jogo merda desse daí? Ah, Sala, mas é gratuito. Foda-se, cara. Foda-se que é gratuito. O pessoal cagou. E eu divulguei aqui no canal quando teve esse Heavy Metal. Vocês viram lá o vídeo. Eu divulguei. Não adiantou nada. Com certeza a galera que acompanhou o canal viu e falou, oh, vou dar uma olhada. Vomitou, sai fora. Com certeza a galera abriu lá e falou, vixe, tô fora. Com certeza. Muita gente abriu o jogo, viu a bomba que era. Sério, vazado. Cara, 539 é um número... Vamos ver no play. Ah, pra nisso, viu? O Alan, você tinha comentado, ó. Vídeo novo no canal principal, viu? Quem estiver chegando agora. E ainda não se inscreveu no canal novo aí. Tô com o canal novo com o Edu. Acabou de sair um vídeo novo lá. Depois deixem lá nos favoritos. Depois vocês assistam. Cara, eu... Ô, Carlos, meu, tá difícil acompanhar cinema, viu, Carlos? Faz muito tempo que eu não vou ao cinema, assistir esse filme novo. Ó, é muito difícil, cara. O máximo que eu vejo é seriado, assim, Netflix. Mas eu pegar e assistir filme novo, não... Tô bem por fora, viu, cara? Nem esse novo Spider-Man foi assistir. Eu não ando muito antenado em filme, não, cara. Eu não faz tempo que eu não assisto nada, cara. Eu não tenho saco pra filme também. Eu assisti agora esse final de semana um filme velho lá do Keanu Reeves, lá o Homem do Tahiti lá também. Jogou filme merda também. Tô de boa. Assisti o vídeo do Edu, só ficou bom. Gostou? Ficou legal, né? A pegada do canal aqui, uma coisa que eu tenho conversado bastante com o Edu, sobre essa questão de fazer um review, né? Eu falo entre aspas porque a ideia, na verdade, nós estamos tentando, né? Eu sei que não necessariamente a gente vai conseguir. Mas a ideia não é fazer um review, aquela análise, aquela coisa fria de... Ai, o gráfico é assim, a mecânica... A ideia, eu falei do hoje, a gente precisa fazer uma pegada. Tentar, que não é fácil, né?
você passar a experiência do jogo. Eu acho que isso é mais importante. Acho que mais importante que gráfico, mais importante que a mecânica, que não sei o quê, é a experiência. Como foi a experiência? Porque muitas vezes você está jogando um jogo, o gráfico do jogo não é lá grande coisa. A história, mais ou menos, mas a experiência foi boa. Pô, a experiência foi legal. A história, não, mas a experiência foi legal. Entendeu? Então, a questão, acho que o foco maior do nosso canal vai ser isso, entendeu? É isso, como foi a experiência do jogo. Cara, você falando em experiência. E esse jogo mesmo, ó, esse Heavy Metal Machine. Cara, eu não joguei nem meia hora, cara. E a experiência foi um lixo, cara. É 20 minutos, achei esse jogo uma merda, cara. A mecânica do carrinho andando horrível. Você tem que ficar pegando aquela bolinha, a bolinha deixa o carro sambando. É horroroso. Fica aquele bate-bate de carro, bate-bate, você não consegue controlar porra nenhuma. Eu falei, você tá louco, o jogo não é nem um pouco intuitivo, não é nem um pouco agradável, é uma bosta, tanto é que tá fechando o servidor, né? Não é? Vocês acham que... Por que você tá fechando? Obrigado, Carlos, tamo junto. Se vai ter review de games mais antigos, na verdade, o Comic Shook vai ter um quadro aqui, é que assim, né? É muita coisa pra editar, né? É, vai ter um quadro dos jogos do 360, entendeu? Eu vou trazer os quadros do Mofadão, né? Vai ter o quadro do Mofadão, entendeu? Então, vai ter um quadro focado. Eu vou estar resgatando isso. Esses jogos esses jogos do 360. Inclusive, o primeiro que eu vou fazer provavelmente vai ser o Remember Me. Então, o Edu vai querer jogar, ele falou pra mim que ele vai querer fazer esse que ele fez é do Xbox. Mas ele vai querer trazer conteúdo de jogo de PC. Eu falei, cara, fica à vontade, faz o que você quiser. Eu não dou conta nem do Xbox, vou trazer de PC, você tá louco? Não dou conta. Como é que eu vou trazer de... Mas ele falou que ele quer jogar uns jogos no PC lá que ele achou legal. Eu falei, cara, por mim, beleza. Por mim, só precisa colocar a Steam lá, a ID da Steam na... Não sei se ele vai jogar na dele ou se ele vai jogar na ID do canal. Provavelmente, se ele for começar a jogar no PC, eu vou falar pra ele criar uma Steam ID do canal aí, entendeu? Porque o que tem no canal é só a descrição da Gamertag, né? Mas sei lá se ele vai dar conta de jogar no PC, tanta coisa pra jogar. Então, enfim, de qualquer forma, a ideia é sim trazer... um quadro aí com os mofadões. Tem muito jogo legal do 360. Tem muita coisa boa. Por falar em 360, comecei o Fear 2. Jogo muito bom, pena que tem multiplayer pra completar. Bom é que funciona, ruim é que não tem ninguém jogando. É, se tiver mais gente... É o Fear 2, é o 3 que te liberaram, né? Ela permite colocar um símbolo da Steam na capa do vídeo. Mas e se ele fala, Anderson? E se ele vai falar no vídeo? Se ele vai falar, quanto a isso, vai ficar tranquilo. Se ele vai falar. Se o jogo, se ele jogou na Steam, ele vai falar. Você vai ficar tranquilo. Quanto a isso... Com relação à transparência, pode ficar cegado. Eu já tô editando um vídeo desse, ô Tiffs. Ele tá falando assim, se eu pretendo trazer a primeira meia hora dos jogos de lançamento. Na verdade, os que eu dei conta de fazer, né? Eu tenho o Shadow by Light pra fazer. Eu tô editando o Shadow by Light. E eu tô editando ele. Porque eu não tô fazendo, ô Tiffs, não tô fazendo a pegada desse canal. Por que que demora pra sair vídeo? Porque a pegada não é aquela pegada do tirar pronto, como eu sempre fiz, entendeu? Mais do mesmo. A ideia é fazer vídeo editado, né? Dar uma trabalhada no áudio. Dependendo do que eu for falar, adicionar que nem... Quem... Depois vocês vão assistir esse vídeo e vocês vão entender, ó. Esse daqui, ó. Esses vídeos, normalmente... O Edu acho que mandou, acho que umas 4 vezes também. Ele fez a primeira versão desse vídeo. Né? Ele fez... Aí eu falei, Edu, ficou bom, gostei. Só que, ó, precisa fazer isso, ó. Adiciona isso. Aí eu fui lá, o que eu fiz? Ó, essa cena do Vaz, põe lá. Ó, tem esse aqui, dá pra acrescentar. Então, isso dá trabalho. Você acrescentar a cena,
você trocar áudio, você mexe aqui, o final do vídeo não tá legal, dá uma enxugada. Então, esse trabalho de refinar o vídeo, de acrescentar conteúdo, de reeditar, isso aí dá trabalho. Entendeu? Por isso que não vai ter uma frequência tão grande, né? Eu não vou tirar pronto, né? Tirar pronto é mais rápido, né? Só que fica aquela coisa mais rústica, né? Então... Mas eu já tô editando um vídeo da primeira meia hora lá do... Quem acompanha do Channel by Light, entendeu? Ô, Luiz, bom dia. Obrigado aí pelos beats. Ao invés, que no... como é que eu fazia no canal lá no meu no MX? Eu fazia a primeira, os primeiros 20 minutos, mas na paulada, entendeu? Tipo, vou jogando e vou falando. Dessa vez não, dessa vez eu vou estar... Dessa vez eu vou estar comentando depois, entendeu? Então fica um vídeo mais trabalhado, né? E tem um outro vídeo também, só que esse vai demorar um pouquinho mais. Eu com o Edu, nós fizemos, deu 40 minutos de gravação, tô editando também, que é o React, foi muito engraçado, cara, muita zoeira. Muito engraçado, preciso ver se eu consigo terminar eles ainda. Bom, ontem eu terminei o joguinho de corrida lá. Hoje eu vou ter tempo pra editar. Aí sim, Braddock. Eu terminei ontem aquele de corridinha lá. Infelizmente... Deixa eu ver, ó. Deixa eu ver aqui como é que chama. Vamos ver se a franquia vem em declínio também. Vamos ver. Aqui tá o primeiro, o segundo e o terceiro. Vamos ver como é que tá o número de... Esse aqui é o 2. Ó, o primeiro... Esse aqui é o off-road. Cara, tá um puta lag aqui, hein? Por que tá tão lento? Acho que precisava ter reiniciado essa bosta de PC. Ó. O primeiro teve 5.591... jogadores, e o segundo? É, o segundo já deu aquela flopada, né? O terceiro piorou. É, infelizmente... O preço também veio aumentando, né? Esse aqui tá bem abaixo, cara. Nossa, esse aqui tá bem abaixo. Triste, viu? Ah, eu fiz ontem, ó. Ó, o DK fez também. Demorou um pouco mais que eu. É. Não vingou, não. O primeiro era mais legal mesmo, cara. Primeiro, eu gostei mais do segundo, mas o primeiro também é bom. Eu não sei, cara, os caras vão perdendo a mão, né? Eu acho que tá aqui que é muito querer ficar inventando a roda, né, cara? Eles ficaram inventando muita coisa lá, nossa. Esse primeiro é legal. Depois... Desbandou. Tem aqui. O Vanguard não atingiu expectativa, Activision demitiu. Esse Heavy Metal também já era. Cara, que, eu acho assim, ó, o pessoal fala tanto do Series S, né? E no fim a Season 2 aqui, o update do Halo, vai ter opção de 120 FPS, cara. Então, e eu achei que já tinha isso. É, na verdade tem, né? O problema é a empresa entregar ali, né? O console tem suporte para 120. Agora o problema é a 343 nem para entregar o jogo no prazo certo entregou. Então... É esperado, né? Que tem vários bots faltando, né? Agora.
Se o Halo roda 120 FPS, não tem desculpa pro jogo não tá 60, cara. Nos outros jogos. Não tem desculpa. Mas por que não consegue entregar uns 60 FPS ali, nem que seja 1080? Né? Tudo bem que não vai ser 1440-60, também não acho, não. Mas por mais que a engine seja diferente, o console suporta, entendeu? O console suporta, tá aqui, ó. Aí cabe a empresa fazer uma otimização decente, né? Trabalhar em cima disso, né? Eles vão ter que trabalhar em cima disso. Vai ter update nas features? Paguei pra esses negócios, hein? Não, 120 eu concordo, Delta. 120 FPS eu também concordo que não vale a pena e tal. Mas 60 FPS, cara, é o mínimo, né, cara? 120 eu não acho. Eu, particularmente, 120, tipo assim, quando o jogo realmente precisa, competitivo e tal. Mas 60 é o mínimo, né, cara? Eu não tô brigando aqui por 120, não. Eu acho que 60 já tá ótimo. Tá excelente. Mas nem isso estão entregando. Agora, tem empresa aí que coloca 30 FPS, só que é modo performance. Vai pra puta que pariu, né, cara? Performance, cara. Se 30 FPS é performance, o normal é o quê? 10? 15? Ah, para. Ah, vocês viram na... Saiu aqui. O pessoal acho que até postou lá no grupo. Finalmente a Ubisoft tomou vergonha na cara e vai mudar o estúdio, né? Ó. Eles anunciaram aqui que o remake do Prince of Persia vai ser feita pela Ubisoft Montreal. Pra quem não sabe, Ubisoft Montreal foi responsável pelo Far Cry 3, então... Foi onde nasceu a trilogia, entendeu? Pra quem não sabe, esse Prince of Persia tava na mão do estúdio novato lá. E... Fiascão, né? Fiascão. É... Um lixo. É um pedaço de esgoto que eles mostraram pra gente. Gráfico de Play 2 ali. Por ser remake, tava uma vergonha, cara. Uma vergonha. Só um minutinho, gente. Só um segundinho e já vem. Pera aí. Só um pouquinho. Eu fico muito triste com a notícia aberta. Eu fico muito triste com a notícia aberta, filho da puta! Caralho! Dádiva dos ninjas. Poderoso Lion Man. Olha o Dolinho, tá caro o Dolinho.
Eu escrevi errado aqui. Eu escrevi ligando o Fetzão para fazer o upgrade. Na verdade, era o update. Ontem eu liguei meu Fetzão para dar uma atualizada nele. Para deixar no pente lá que eu vou levar na casa da minha irmã para fazer as conquistas lá com meu cunhado e tal. E aí escrevi errado. Mas tá normal, cara. Preciso... Na verdade, ele tá meio empoeiradinho. Preciso dar uma limpada nele. A fonte também preciso dar uma limpada. Pra nisso, hoje eu preciso comprar o bagulho. Então... Que isso, o Under pegou... Falando em fetizão? O Under pegou um fetizão? Eu, hein? Uma dádiva dos ninjas? Escrevi aqui pra ele. Eita. Pegou um fetizão da massa? Uma dádiva ontem dos ninjas. Poderoso pra... Lion Man! Atualizar. Também. Fazer uma limpeza. Uma dádiva dos ninjas. Poderoso Lion Uma dádiva dos ninjas. Olha lá. Dádiva dos ninjas. Deu meme, né? Segundo minhas fontes, hoje deve ser anunciado oficialmente Jedi Fallen Order 2, que também deve ganhar um trailer cinemático. Segundo suas fontes, hoje é o Dia Mundial de Star Wars. Qualquer um sabe disso. E se tem um dia pra fazer esse anúncio, é justamente hoje. Depende, Lux. Depende. Você não sabe quanto que ele pagou disso aqui? A gente não sabe quanto que ele pagou. Dependendo do preço, vale a pena. Você vendeu o seu por quinhentão, cara. Mas eu acredito que... Não sei, às vezes ele ganhou também. Entendeu? Eu comprei dois fetzão por mil. Barato. Tá um fetzão, ó. Vou pegar um... Vamos ver o OLX, vai. OLX pra não falar que vai pegar Mercado Livre e tal. Ó, Xbox One Fat. Quanto que tá valendo hoje o Fatzão? Meu Fat eu não vendo nem fodendo, cara. Na verdade, eu precisava comprar umas skins pra ele, né? Eu vou ver isso agora, viu? Quanto tá custando? Não tem preço. Não tem preço. A peças, 200, deve estar tudo fodido. 1.300. Aí, 500, ó. 500, 900, 1.800. 1.800, 750. Caralho, velho. É o preço que os caras estão metendo aqui. Mil lá vai pedrada. É mil conto, cara. 1.200, 1.600. Olha o preço, cara. Sai fora. Cara pra caralho. Eu preciso colocar uma skin. Meu tá muito riscado, cara. Em cima. Vale, né? O game recebe jogo... O game recebe jogo até hoje, graças a Xcloud pra sempre. Exatamente. Capinha, não ligo por isso aqui. Eu preciso dar uma limpada no meu, cara. Deixa eu ver esse aqui. Skin de madeira. Skin do Dragon Bolo. Do Warzone. Tem um monte de skin, né, cara? Walking Dead. Resident Evil 3. Tem de carbono, né? Pra pôr adesivo? Acho que ele carbono fica legal, né? Ah, adesivo, verdade.
Simpson. Esse aqui é legal, hein? Do COD. Superman, do Forza. Deixa eu ver se tem aqui. Nossa, tem de outras cores além do preto. Nem nada. Pode aplicar isso aqui, cara. Deixa eu ver isso aqui. Cara, eu preciso ver na minha cidade se tem alguém que aplica. Eu preferia pagar pra um cara... Deixa eu ver. Nossa, é um trampo fazer isso, cara. Ah, eu tiro o chapéu pros caras que fazem isso aqui. É um puta trampo, cara. Ah, não. O controle não. O controle eu acho tosco. Eu não acho. Não. Deixa eu ver como é que fica no console. Nossa, que eu não gostei, não. Isso aqui é legal, né? De carbono. Eu preciso ver se eu acho um lugar. Preciso ver se eu acho um lugar que coloque cinza grafite. Vermelhão é feio, né? Ah, não gostei de vermelhão, não. Só levar em loja que coloca película no celular. Só que você paga pra pôr que eles aplicam. Sim. Cara, isso aqui é a coisa mais inútil que você pode... Ó, duas cagadas isso aqui, hein? Suporte vertical. Cara, o console não foi feito pra ficar na vertical. Ah. Não façam essa burrice, viu, gente? Por favor. Esse console não foi feito pra ficar na vertical. Não. O One S sim foi projetado. Esse aqui não. Meu Deus do céu, cara. Ele não foi projetado pra isso. Nenhum console foi. Não, foi sim, Lux. O One S foi projetado sim. Tanto é verdade. Tanto o One S foi projetado que... Ó, eu não tenho mais, né? O meu unboxing eu não tenho. Mas a versão do Gears, a versão normal do One S não vem, mas a versão do Gears vem com suporte. Quer ver só, ó. Unboxing, One S, do Gears, Xbox One S. Ó aqui, ó. Ele vem com suporte, ó. Vai ter um unboxing do DK aí. Deixa eu ver, eu quero um mais rápido aqui. Aqui, ó, vou pegar da IGN, ó. Deixa eu ver se eles vão mostrar, ó. Eu comprei esse aqui, eu comprei na época, ó. Ele vem com o suporte, quer ver? Cadê ele o suporte? Quer ver, ó? Ó aqui a base aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é a base pra deixar ele de pé, ó. Ó. Ó, ele tá de pé, ó. Ó. Tá de pé. Entendeu? Ele vem com suporte pra isso. E o console foi projetado. Agora o FAT não. Tanto é que eu acho que tem até notícia pra isso. Quer ver só? Ó. Ó. Tá aqui, ó. Ó. Não sou eu que tô falando. Microsoft alerta que Xbox One não foi feito pra ser usado na vertical. A Microsoft Electric One não foi feito para ficar na vertical. Nós não apoiamos o suporte na orientação vertical, disse Albert Penelo, diretor sênior de produção e do gerenciamento do One ao GameSpot. Ele completa que sua frase que o usuário que o fizer está assumindo risco. Então,
Penelo esclareceu que não se trata de um problema de refrigeração, mas sim um simples detalhe. O console não foi projetado para funcionar na vertical devido ao leitor de disco. Apesar de seu antecessor funcionar, blá, blá, blá. Então, ele está falando aqui, pode ver que essa matéria é de 2003, ele está falando do FET. Entendeu? O FET não foi feito. Agora, o One S não. O One S até, como eu mostrei para vocês aí, O One S ele vinha com a base. O One normal, se você comprar o Xbox One S, agora não tem mais. Ele não vem com base. A versão do Gears vinha. O meu tem essa base aí. Ela, cara, a base trava embaixo. Mano, a maneira como eles fizeram a trava é muito forte, cara. Ele não sai nem fudendo, cara. Agora, usar aquilo ali é zoeira, cara. Usar aquilo ali, pelo amor de Deus. O cara comprar aquela base pro FET ali, tá tudo errado. Errado. Ah, falando nisso, o meu tá de pé aqui, ó. Quer ver só? Se vocês olharem aqui, ó, o meu tá de pé, ó. Meu console fica de pé. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó, a base aqui no cantinho, ó. Tá aqui de pé, ó. Ó. Opa. Ó, ele fica aqui, tem essa base, né, vermelha, ele fica aqui de pé. O feto eu deixo ele deitado, né? Que é assim que ele foi feito para ser projetado. Ah, já o 360 Super Slim, ele pode ficar de pé ou deitado. Tanto é que ele tem umas, aqui no cantinho tem duas borrachinhas. Ó. Esses fios esperando em cima. Nada de boa. De boa. Eu não ligo tudo ao mesmo tempo, Delta. Você tá vendo o fio aqui? Mas eu não. Ó, pode ver, ó. Só o FET tá ligado, ó. O One S tá desligado. O Series X desligado. O 360. Esse daqui tá desligado. Eu preciso deixar melhor aqui a distribuição, mas e a preguiça? E a preguiça? Na verdade, só a caixa do FET. O Xbox ou o One S. Ah, ele tá com o Anés. Ele tá com o Anés. Que isso aqui? Nego tretando aí, ah, tomar no cu. Que é isso aqui? Não são vídeos de notícias, são vídeos trabalhados, pesquisados para jogador do Xbox. Uma nova realidade no Game Pass. Ah, tava falando do Plague Tale. Problema do cara fazer muito clickbait, que toda vez que eu vejo eu fico desconfiado, cara. Eu olho isso aqui e fico desconfiado. Eu não sei vocês, né? Eu entendo perfeitamente, não sou contra o cara fazer clickbait. Ele quer fazer? Beleza, show de bola. Quer fazer clickbait? Faça. Eu já fiz muitas vezes, não vou condenar ninguém que faz. Porém, entretanto, eu tô numa vibe totalmente diferente, cara. Porque o que acontece quando você faz clickbait? Eu falo que o Dinho fez lá, gráfico do Gear 6 revelado. Né? Aquilo ali foi uma forçação. Cara, eu, sinceramente, aqui não. Eu posso garantir pra vocês, esse projeto novo, não tem nada de clickbait, cara. Nada. Essa miniatura aqui, ó. Essa miniatura que é referente ao jogo que ele vai comentar, entendeu? Aqui também ele vai estar falando sobre o Ezio. Aqui é sobre o jogo, ó, microtransações aqui. Então, isso é uma coisa que eu não... Ah, mas se for assim não dá tantos views, não dá. Eu sei. Mas eu prefiro construir meu público dentro da... Construir meu público sem ficar usando clickbait, a galera sabendo que o conteúdo ali não é apelativo, no sentido de... Ah, o mundo acabou, bomba! Eu parei com isso, cara. Então...
Eu, particularmente, eu tenho que ser sincero e transparente. Eu olhei pra mim e pensei comigo, falei, porra, cara. Eu já fiz, viu? Inclusive, você vai falar assim, ah, Sala, isso aqui é clickbait, ó. Por isso que eu falo que eu não sou contra. Se o cara quer fazer, ó, isso aqui é clickbait que eu fiz, ó. Tá aqui, ó. Eu não minto, não. Isso aqui é clickbait, isso aqui, quer ver, ó? Cadê? Isso aqui, ó. Essa foto aqui é clickbait. Primeiro exclusivo 4K 120, olha lá. Eu com aquela. Ah, essa foto aqui, ó. Isso aqui é um puta clickbait. Eu fazia, não tá aqui, não vou apagar, mas hoje eu não faço mais. Agora eu tô começando um projeto novo, eu não faço mais, entendeu? Parei com isso, não. Não é um negócio que. Não é algo que. Por isso que eu não condeno, entendeu? Eu não vou falar, ah, lá, eu quero só... mas eu vejo pelo meu próprio comportamento. Por exemplo, eu não tenho vontade zero de clicar num vídeo desse. Porque eu não sei. Eu não sei se vai ser verdade. De repente lá ele tá falando um assunto que não tem nada a ver. Entendeu? Então eu fico assim, falo, não vou querer ver, entendeu? Eu parei com isso, cara. Parei com esse negócio de... E essas fotinhas que tava rolando aqui? Agora essa fotinha, né? Eu parei com isso. Não faço mais clickbait. Não sigo mais Xbox e nem o canal do Jazz justamente por causa do excesso de clickbait. É. Aí fica aquela coisa... E outra coisa também, né? Você começa a fazer muito clickbait, você começa a trazer um monte de... O que acontece? Você consegue uma galera... Só que depois, muitos ali que poderiam ser inscritos, eu digo assim, inscritos fiéis no sentido do cara que vai seguir mesmo, acompanhar e tal, você acaba perdendo esse público, entendeu? Então eu não quero cativar um público temporário que depois o cara deixa, ah não vou mais seguir lá o Sala, que pelo amor de Deus, é só apelação, só título chamativo e não é nada daquilo, entendeu? Jogo grátis! Ah, é final de semana gratuito, entendeu? Eu não vou fazer isso. Eu vou fazer de boa... Vou fazer um negócio mais cadenciado e vida que segue, cara. Eu olho pra mim e falo, cara, não quero, não curto, não. Então... Tô fora, cara. Quanto a isso, pode ficar tranquilo. Não só no canal novo, mas no meu canal também, eu não vou fazer mais clickbait. Pode esquecer. Não vou mais. Não, aliás, faz tempo que eu não faço isso, cara. Só não vira, não compensa. Não vale a pena, entendeu? Salve, Rubens. Tudo jóia? Bom dia, Fábio. Tranquilo? Falando no evento, né? O evento vai durar aí... Já era esperado, né? Vai durar uma hora e meia. Né? Segundo as fotinhos ali. Vazou essas fotinhas que vocês viram lá. Segundo o rumor, quase todos os estúdios apresentarão algo no show. Quer dizer, é difícil pensar que a Microsoft possa dar espaço a projetos de cada equipe, né? Em tão pouco tempo. Ah, cara... Vamos pensar aqui, ó. Você dividir 5 minutos, que é tempo demais para cada um, hein? Nossa. Uma hora e meia. Em uma hora você tem 12. Ah, 5 minutos é muita coisa. Seja 2 minutinhos, vai. 2 minutos são 30. Cara, se for 2 minutos por jogo... São 45, entendeu? 2 minutos. Tá falando de clickbait? Você não fala, mas eu falo. Dinho do Mais Box é o mais clickbaiteiro da comunidade. É, mas isso o pessoal sabe, né, Rubens? O pessoal vê. Eu falei. Aquele vídeo que ele fez lá do Gear 6 lá, mano, ele consegue visualização assim. Só que o que acontece? Muitas pessoas se acabam afastando, né? E aí fica aquela coisa de... Fica aquela coisa de... Eu mesmo falo por mim. Eu olho e falo assim, ah, não vou... Com certeza é uma coisa que tem nada a ver, entendeu? Então...
Aí eu acabo me afastando, né? Então... E aí você vira... Sabe outra coisa que acontece também? É... Você vira refém de clickbait. O que que acontece? A galera costuma com... Ou isso é outra coisa, viu? A galera costuma com notícias ultra mega blazer que quando tem uma normal, a visualização é baixa. Então, não é uma coisa que eu não quero fazer, cara. Falar em canal, um cara que fazia... eu chamava ele de mestre do clickbait. Deixa eu ver aqui, ó. Ó. Isso, Zé, como é que tá o Zé Vitt? Eu conheci ele pessoalmente, hein? O Zé Vitt é... Nossa, clickbait um atrás do outro. Ah, então, ó. Ó. Ó a visualização. 2 mil... O cara tem 250 mil inscritos. Ó. 2 mil views, 1.000. 900. Sabe o que acontece isso? Muito clickbait, cara. Monstro do bait, ele é mesmo. Mas olha a visualização do cara. Porque eu acredito, uma das, dos motivos é por causa do excesso de clickbait. E ele é um cara super gente boa. Não é, não tem, não é nada... Ó, eu lanço vídeo uma vez na... Uma vez... A vida tá na morte. Ó, último, esse aqui eu sei que não dá. Esse vídeo eu sei que não dá visualização, viu, gente? Eu sabia que isso aqui ninguém tá. O pessoal tá cagando pro milzão, eu sei disso. Eu lancei esse daqui por causa. Isso aqui foi por causa da produtora que me mandou 3 códigos. Aí eu fui lá, fiz um vídeo pra agradar a produtora e pra galera que ganhou os códigos. Mas olha aqui, ó. Eu lanço vídeo sem. Eu tô nem miniatura eu tô fazendo mais e dá na mesma, ó. 1.700, 1.000, 1.800, tá vendo? Ó? É uma coisa. 1.000, 2.900. Esse aqui deu mais. Esse aqui deu bem, 2.200. Mas também, ó, Sônia acordou, ó. Ó o título também. Só que é o seguinte, o cara tem 250 mil inscritos, né? Eu tenho 13 mil. O cara tem 10. Tem quase, sei lá, 15 vezes mais inscritos. Então, qual foi a conclusão que eu cheguei? Inclusive, eu discuti isso com o Edu. A conclusão que eu chego... Eu acho que não é só isso não, Delta. Eu acho que não é só isso não. Você tá falando que ah, a galera que consumia conteúdo tá em TikTok. Não, eu não acho que é só isso não. Eu acho que o que vai acontecendo? O problema do clickbait é, com o tempo, a galera vai caindo fora e você vai sendo, isso chama-se... Você vai sendo estereotipado. Entendeu? Você vai sendo estereotipado. Hoje, pode falar o que for, o Zé Vitt é estereotipado com clickbait. Quem aqui não sabe que... Porque os vídeos dele é tudo clickbait. E outra coisa que eu percebi também, eu já não ia fazer clickbait, mas eu vi a reação da galera quando o Dinho fez, o Dinho do Mais Xbox fez lá. Mostraram isso aqui, quer ver, mano? Deixa eu ver se ainda tá no canal dele. Pera aí. Só. Deixa eu ver se ainda tá. Cadê? Ele colocou aqui. Aqui, ó. Mostraram os gráficos de Gear 6. Na verdade, é uma tech demo, né? Olha, eu consigo bastante, ó. 12 mil views. Só que é clickbait. Entendeu? Então, o problema de você ficar nessa pegada... O problema de você ficar nessa pegada... É... De ficar fazendo clickbait... Você qual é o risco que aconteceu? Que aconteceu com o Zé Vitt, entendeu? Porque o que acontece? A galera vai vendo que é só clickbait. Eu mesmo, cara, não vejo nada, velho. E os caras mais. O cara não vai falar, é clickbait, né? Certeza que é clickbait. Ou se não é clickbait, é exagero. Então eu não quero criar esse estereótipo, cara. De exagero, essas coisas eu tô fora, né? Pra mim, eu tô fora. Prefiro ver as fontes original, tá de boa. Acabou.
Que isso. Aqui é todas as notícias que eu já falei, já. Tem nada que presta aqui. Então é foda, cara. Você consegue visualização? Consegue. Igual o canal de cortes e vídeo, full clickbait, eu parei de seguir. Então... vai sair a demo, né? O Tartaruga Ninja. É foda, né, cara? Mais nada, Twitter. Tem alguma notícia aqui? Você consegue visualização? Consegue. Você consegue, só que é exatamente aí. É... só que até onde vai? Sua reação da compra da Activision foi foda, tá? Deve ter dado muitas vezes. Ah, aquilo ali deu, o pessoal gostou. Mas aquilo ali é original, né, Fábio? Aquilo ali é um corte original. Aquela minha reação é uma reação natural. Não tem... não foi clickbait. Foi que nem agora, ó. Tô aqui com vocês. De repente, burro. Microsoft compra Activision. What? Entendeu? Tô nada, entendeu? Então... eu tô numa outra vibe, entendeu? Eu tô numa... aqui, como eu falei, ó. No nosso novo projeto, eu com o Edu. Que tem uma coisa que eu não vou fazer. Inclusive, já foi antes da gente começar a fazer os vídeos, né? Foi não fazer... não vai ter nada de clickbait, cara. Nada. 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 Clickbait, esquece. Que nem aqui, ó. Quando fala da evolução do Ezio, eu coloquei a fotinho do Ezio e atrás aqueles macaquinhos, né, da evolução, entendeu? Então vai ser assim. Pode ser que tenha pode ser que tenha uma miniatura chamativa, mas não vai ser nada... não vai ser nada tipo, ah, aqui é o gráfico do Gear 6 e é uma tech demo. Ah... Microsoft anunciou novo exclusivo, vai ver, que tem muito. Jogo grátis, corre, bomba, vai pegar, chega lá, fim de semana gratuito, entendeu? Qual que é o significado do logo? Cara, o logo, se você reparar, ele tem um P caído, cara. Ele tem um P caído. Se vocês reparar, ele tem um Pzinho aqui, ó. É um easter egg, entendeu? Ele é um P oculto. Ele tem um Pzinho ali de principal. Bom, Prince of Persia a gente já falou, né? Que mais que tem aqui? Nossa, já é 10h30 já. O evento provavelmente vai durar uma hora e meia mesmo, então espero que eles mostrem bastante gameplay igual foi outra vez, a gente já falou já também. O Cliff Arrogante Blizzisk, o que ele falou aqui? Tá... acho que a Decoli tá fazendo um bom trabalho. Joguei o 4 e curti bastante, comecei o 5, mas algo parecia estranho nas curvas de aceleração, curva de aceleração com analógico. O frame aí também foi inconsistente para mim. Eu acho que a escolha final também foi meio idiota, pra ser sincero. Ótima forma de encurralar com a narrativa. Essa é outra coisa que não faz clicar em vídeo. Bomba na tumba ou no título. Ah, não, isso aí já... vai passando o tempo, cara. Quem é molecada nova que vê, ó, bomba na... mas os caras já estão há um tempo na plataforma, cai fora, entendeu? Então, eu prefiro... construir aí uma comunidade de inscritos que realmente acompanha o canal, os caras que gostam, do que ficar apelando, né? Colocar conteúdo apelativo. Nossa, bomba! Ai! É aquelas coisas que não, você fala assim, meu, pelo amor, né, cara? Cara, era Rino Xbox, fez essa merda? O que você tá falando? Ah, o Cliff. Arrogância, cara. Isso aqui, o problema é o seguinte, o Fábio. A questão do Cliff é...
questão do ego, né? Se a pessoa, porque tudo na vida é equilíbrio. Se o cara não tem equilíbrio, se ele não sabe, se ele não tem autocontrole, autoconhecimento, se ele não é um cara ponderado, se ele não é um cara centrado, dificilmente o ego sobe, né, cara? O ego sobe. Você quer, o pessoal, isso é praxe, né? Tem aquela frase que diz assim, você quer conhecer uma pessoa? Dê dinheiro e poder pra ela. Porque o que acontece quando você dá dinheiro e poder pra ela? Quando a pessoa tem poder e ela vê que ela pode fazer as coisas, que ela pode... se ela for desequilibrada, o que acontece? O ego começa a inflar. Aí ela se acha melhor que as outras, ela perde a noção da realidade e que ela é igual a qualquer um. E a questão do dinheiro é a mesma coisa. Ela acha que tudo resolve com dinheiro. Não, eu tenho dinheiro, eu posso tudo, eu sou fodão. Foi o que aconteceu com o Cliff. Ele achou, na cabeça dele, ele achou que o joguinho dele lá ia estourar, ia ser o... Ele achou que ele... Nossa, eu sou foda. Tanto é que lançou até pro Play, só foi um flop total, o Lawbreakers, cara. Entendeu? Lawbreakers, se fudeu. Então, a questão é o ego, né? A questão é o ego. Ele fez um sucesso enorme na época do Gears. Por que que o Gears foi o que foi? Ele conseguiu sucesso. Porque na época ele não era arrogante. Na época ele realmente queria fazer um bom jogo. Na época ele se esforçava. Na época ele era um cara centrado. Foi só o Gears bombar, se tornar uma franquia épica, ele já se achou Deus. Entendeu? Ele se achou Deus. Aí, cara extremamente arrogante. Cara, vocês depois tem um vídeo do Krabby Cat falando... ele falava na entrevista que, ah, não, que o nosso jogo custa $40, não, é mais barato que... Ele, tipo assim, metendo o pau nos outros, sabe? Ah, não, é mais ou menos isso. Tipo, não é tão caro que nesses FPS genéricos. Ele, tipo assim, ele era extremamente arrogante, cara. Cara, e o jogo dele, mesmo se lançasse no Xbox, também ia ser flop, cara. Bom dia, Natália. Mesmo o jogo dele no Xbox era flop. Não é o Xbox que ia salvar a arrogância desse Zé Ruela aí, não, cara. Não é a... Depois de um tempo, apareceu lá, pedindo pelo amor de Deus que ele queria trabalhar na Microsoft de novo. Então... Ele foi questionar a respeito do pior momento em sua... Opa! Só um minuto.
Ah, cadê a câmera? Falando do Edu. Tava falando com ele agora. Marcando pra gente gravar o vídeo de hoje, né? É, deixa eu ver aqui. Rapaz, deixa eu ver um negócio aqui. Acabou! Yes! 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 Tem que usar o cartão mesmo. Achei que tivesse uns vintão na carteira, tem nem 10 reais. Mas beleza. O Return para Play 2. Pegar o jogo em que trabalhei por tanto tempo e agora lançar com controles inferiores e com muito menos detalhes e o crunch que fizemos. Pelo jeito, é uma bosta. Enfim, no final das contas ele se lascou, né? E eu não acho que aquele Lawbreakers, se lançasse no Xbox, ia mudar alguma coisa, né? Na verdade, esse Lawbreakers só fundou ele, né? Porque flopou, queimou o filme dele, que não lançou no Xbox. A galera do Play também cagou. No final das contas, ele só se fudeu, né? Essa é a verdade, né? O cara se lascou, né? O cara só se lascou. A galera que estiver chegando agora aí, ó. Lançamos hoje mais um vídeo novo aqui no canal, entendeu? Quem ainda não se inscreveu no canal novo e no principal, por favor, se inscrevam que a gente tá aí com um projeto novo aí. Então, esse link que vocês estão vendo tudo zoado, channel, nananana, precisa pelo menos ter um mês o canal pra ficar youtube.com/principal, entendeu? Ainda precisa de um tempo ainda pra ficar bonitinho, entendeu? Então, o canal é novo, então por isso que tá esses links tudo blé, blé, blé. Bom, Prince of Persia, como eu falei, né? Eles mostraram lá um trailer horroroso. Nem vou mostrar aqui, que é um lixo. E agora eles viram a recepção da galera, o pessoal ficou puto da vida. E agora vai ser feito num outro estúdio, né? Tamo junto, Natália. Obrigado. Obrigado, Natália. Obrigado aí pelo apoio. É, e hoje saiu um vídeo novo lá do Edu e eu vou estar editando mais um hoje. Ontem eu terminei o jogo de corridinha lá, viu, gente? Terminei o... Eu nem sei o que eu vou jogar, cara. Na verdade, eu nem sei. Nem sei direito o que eu vou jogar. Hoje acho que eu vou... Não sei se eu vou jogar hoje. Hoje eu preciso editar as coisas lá, dar uma adiantada. Pra tempo eu jogo. Como é que tem notícia aqui? Outra gente falou. Os jogos vão ir pro Game Pass? Não, Sekiro eu vou jogar, mas isso... Sekiro eu vou jogar quando eu tiver... valeu, Battle Cyclone. Sekiro eu vou jogar quando eu tiver com 998 mil, né? Não vou pegar agora, né? Eu ainda tô com... Ainda tem 10 mil de game score ainda pra dar uma relaxada, né? Ó. Escrevi errado. O próximo jogo grande... Eu tô com 988 mil. Eu ainda tenho mais 10 mil de game score, porque o que que acontece? Os dois últimos jogos que eu vou jogar antes do milhão, um vai ser o Sekiro. Terminei o Sekiro, vou pro Elden Ring, entendeu? Os dois últimos vão ser esse daí. Só que até lá, nesse meio termo aí, 10k vai em dia na Vicente Gamescore. Nossa, mas eu fiz bastante, Anderson. Mês passado eu fiz 41 mil, cara. Mês passado eu dei uma... Cara, olha aqui, ó. Você vê aqui, ó. Olha mês passado, velho. Tudo coisa que foi acumulando, cara. Foi acumulando. Eu vou ganhando o jogo, vai acumulando. No período que eu tava jogando Dark Souls, acumulou tudo isso aqui, cara. Ó. Mês passado eu fiz 45 mil, cara. Fazia tempo que eu não fazia tanto assim. Eu fiz 609 conquistas, cara. Olha só, mês passado. Eu finalmente terminei essa bomba aqui. Literalmente essa bomba.
Mês passado eu terminei o Bomberman. Completei Dark Souls 2. Aqui é os milzão, milzão, um monte de mil. Aqui essas atualizações. Cara, eu me livrei desse jogo, cara. Quando eu olho pra esse jogo, cara, puta que pariu. Que jogo merda, cara. Me livrei do Party Hard, cara. Nossa, eu olho pra esse jogo e falo, yes! Minha maior alegria não é ter terminado. Você assim, tá feliz que completou? Não, tô feliz que eu me livrei, cara. Me livrei disso aqui, cara. Beleza, cara. O drone do PC é de boa? É tranquilo, Dogax. Isso aqui é tranquilo. É bem de boa. Ixi. E o pior é que esse jogo aqui... Ó, esse aqui é os milzão lá. Aqui. Tudo atualização, ó. Essas atualizações eu fiz. Esse eu gostei de ser um packing aqui. Esse aqui eu achei legal. Esse... Ó, o Flash Command eu gostei também. O Joe que me mandou. Obrigado, viu, Joe? Flash Command eu gostei desse jogo. Esse aqui eu curti. Flash Command é da hora. Muito bom. Joguinho legalzinho, maneirinho. Puzzlezinho bem de boa. Ó... Mês passado eu terminei Dark Souls 2, do 360 e do One. Esse jogo aqui, hein? Meu Deus, que jogo bosta, cara. Mano do céu, cara. Que jogo merda esse Memory Blur, hein? Credo, cara. Sabe qual é o problema desse jogo? Ele nem tem gameplay da hora e também nem... Esse jogo, ele é o limbo do Telltale e do... um jogo com gameplay, um Life is Strange. Ele é o limbo do Life... Entre Life is Strange e Telltale, no meio ali, ó, tem esse jogo. O Smart Move Zoom foi dificultado? Ih, cara. Aí fiz esse Thunder Kid. Esse Flat Kingdom eu achei legal. Esse aqui também eu achei legalzinho, Breakneck City. Ó, o Neon Lore lá também, que eu fiz guia. O... Esse aqui também tem lá, viu, Dogax? O In Rays of Light, esse aqui quem pegou foi o... Foi o Tiamat que pegou. É bem tranquilo fazer, viu? Eu gostei desse jogo, cara. Eu gostei. Achei esse jogo bem legal. Esse aqui eu cansei. Esse aqui é uma bosta. Esse aqui até que é legalzinho. Esse é A Day Without Me também é legal. Esses aqui é os milzão. Esse Frag Tense também é legalzinho. Foi um monte. Ó, o Dark Souls 3. Uma mistureba de jogo, né? Olha o da pizza. Olha o Flash Command de novo aqui. Caralho, isso é dois Flash Command. É, um é do PC. Esse Z Office também é de boa. Ó, dois Z Office aqui também. Ah, eu fiz o Daytona User também. Nossa, tinha até esquecido o Daytona User. Joguei jogo pra caralho, cara. Quantos jogos eu joguei? Joguei 47 jogos, cara. Só um que eu não completei. Qual que eu não tinha completado aqui? Qual que eu não completei? Será que era o Dark Souls 3 que eu não tinha completado? Eu acho que é o 3, o Dark Souls 3 que eu não tinha completado. Deixa eu ver aqui. É o Dark Souls 3, deixa eu ver. Eu fui completar agora esse mês, né? É. Tinha feito só 700G. Fui completar esse mês. Muito bom também. Nossa, jogo com... Ó, esse aqui, ó, por exemplo, jogo que eu ganhei da produtora, quer ver, ó? Spire Hard, não. O Flash Command ganhei do Joe, esse aqui ganhei da produtora, esse aqui tá no Game Pass, esse aqui eu ganhei. Neon Lord me dar 3 códigos, sorteei. Esse aqui não. Cansei, eu ganhei. Esse aqui eu ganhei. Fractus eu ganhei. Esse aqui também ganhei. O Dark Souls eu ganhei também, mas foi do Lunes em 2017. Esse Shinrai também, nossa, esse Shinrai é aquele que fica entra e sai em tudo quanto é lugar. Mano, tem uma novelinha aqui, puta coisa chata, cara. Entra quarto, sai quarto, entra sala, sai sala, entra sala. Fica naquele vai, vem. Puta coisa chata, cara. Ainda não, Fábio. Ainda não. Eu vou jogar as DLCs do Dark Souls mais pra frente, não vou jogar tão já, não. Mas eu vou jogar, sim. As DLCs eu não joguei, não. O mês passado eu joguei pra caralho, velho. Joguei um monte de coisa. Agora esse mês já tô com o pé no freio, né? Mês aqui já tô... Ó. Deixa eu ver aqui, abril. Mês aqui já deu uma freada, já. Eu tô ligado, Fábio, tô ligado.
É o... Como é que chama? É o... Medir. Pô, meu Titanfall chega hoje. Lembra que eu comprei o Titanfall de R$22? Não chega hoje. Aí ontem eu terminei... Esse... Ai, velho, vou falar a verdade. Terminei esse off-road, mas... Sabe quando você sente que a franquia decaiu, cara? Encheram muita linguiça nos campeonatinhos. A mecânica de corrida não tá legal. Sabe? É... O 2 tava bem mais legalzinho, cara. Tipo assim, você tá correndo. Você sai fora da pista ali, o carro desacelera. Tipo, você tá 100 por hora. Você encostou na sarjeta, cai a 10. Tipo, hã? Então... Sei lá. Não gostei. Enfim. É... E agora... Eu tô num período de... Como é que eu posso dizer? Período mais de boa, porque eu sei que... Eu sei que o Sekiro vai ser foda, eu já vi já. Eu sei do que eu vou encarar. Vai ser difícil pra caralho. Eu tô pensando aqui comigo que o Sekiro vai ser igual ao Cuphead. Vai ser a mesma coisa. Mesmo nível de dificuldade, se não for até maior. O Cuphead foi foda, cara. Nossa, o Cuphead vai terminar. Foi o osso, cara. Difícil pra caralho. Tem que insistir, treinar e vai melhor. E vai ter aquelas lives que não vai progredir nada, só vou apanhar. Eu já tô até vendo, já até sei como é que vai ser. Mas eu quero ter essa experiência, entendeu? Na verdade, eu ia jogar, o Sekiro ia jogar depois. Mas aí eu pensei bem. Falei, cara, não faz diferença, entendeu? Não faz diferença. Jogar antes ou depois, então já joga antes e foda-se. Esperando a DLC? Tá, o Sekiro, meu amigo, tá passando muita raiva, mas é muito satisfatório. O combate dele é muito legal. É, eu já sei que eu vou... Eu já tô ligado que eu vou pegar uma bomba aí pela frente. Mas bomba no sentido de dificuldade, vai demorar, entendeu? Mas tranquilo. Passei mais raiva no Cuphead. Aí eu fico olhando aqui os... Salve, Vilas! Ó, tem esse outro jogo legal aqui também que eu queria jogar, esse Saints Row 30, falam que é legal. Esse aqui, né? Esse The 30, falam que é legal esse jogo. Nossa, tem 79 conquistas. Falam que é bom esse jogo. Tem um copzinho maneiro. Falam que é bom. Ô, sabe que... Pô, o Wallace falou uma coisa que agora ficou... Putz, cara, Kakarotão da massa, cara. Porra. Putz, cara. Faz tempo que eu tô prometendo, né? Kakarotão da massa. Não tem... Ah, deixa eu só confirmar. Não tem online, né, Kakaroto? KK. Dragon. Não tem online. Diz que não, hein? Por favor, não vem com onlinezinho, né? Não tem online, né? Não tem. Ai, que beleza. Nada de online, né? Posso ficar tranquilo. Aí sim, ó. Ah, acumulativo, de zerar, de nível. O que aconteceu aqui? Cara. Garotão da massa, cara. Putz, faz tempo que eu quero jogar essa bosta, cara. Faz tempo, hein? Tem esse, tem, ó. Oh,
Quanto tempo os caras estão levando pra terminar esse jogo? Ah, mas dá pra pegar pra jogar, não tô com pressa. Deixa eu ver quanto tempo os caras... Umas 50 horas? Deixa eu ver. Deixa eu ver meus amigos ali. 90 horas, 100 horas, é demorado. 60 horas, 45. Tem muito farm? Deixa eu ver os meus amiguinhos. Ah, faz tempo que eu quero jogar. Eu tô ligado que é a mesma história do... Deixa eu logar aqui, pera aí. Deixa eu logar aqui. O Kakarotão da Massa, faz tempo já que eu quero jogar. Quem que mandou pra mim o Kakaroto foi... Foi o Rei que mandou, né? Ah, tem o Bob Esponja também. Podia pegar o Bob Esponja antes, viu, Gus? Porque o Bob Esponja é mais rápido do que o Dragon Ball. É, o Bob Esponja é da hora. Deixa eu logar aqui, pera aí. Sala, tem hora que você fica angustiado quando lembra que tem tanto jogo bom e não tem tempo pra jogar. Cara, você tem que se programar, velho. Não adianta. Você tem que se programar. Entrei com a minha conta aqui, peraí. E? Propaganda da Tim, vai tomar no cu, Tim. Encheu o saco da puta que pariu, rapaz. É, não tem como ver os amiguinhos meus que tem, caramba. Não tem como ver os amiguinhos. Isso é uma coisa que eu acho zoada no TA. Por exemplo. Quando eu abri o jogo, ele aparece. Opções. Não. Eu queria ver... Ah, eu não sei. Eu não sei quem que é os meus amigos. Eu queria ver os caras. Eu gosto de ver isso aqui, ó. Isso aqui é uma coisa que eu curto ver, ó. Por exemplo, ó. Dark Souls 3, ó. Eu gosto de ver. Eu venho aqui, ó. Coloquei compare, ó. Compare, eu vejo. Eu vejo os meus amiguinhos. Ó, o Kiss Lima completou. Esse aqui, não sei quem é, mas tá ali na minha lista. Eu gosto de ver. Ó, Dilson completou. O W Digger. Ô, Gus, cadê você aqui, fi? Você não tem conta no TA, não? Cria uma conta lá, velho. Ó. Peguei. Vamos pegar aqui. Ô, Guitar, põe uma lá, caralho. Faz conta aqui no TA, velho. É só logar com a sua conta aqui. Olha esse maluco, cara. Esse maluco tem 4.300 horas de Dark Souls 3, cara. Eu achava que era só o Gus que era maluco, mas tem outros caras que é maluco aqui também. A conta eu tenho, não tenho você adicionado. Então me adiciona. Eu adiciono aqui. Eu gosto... Por que eu curto o TA? O que eu gosto do TA? Agora de fazer isso aqui, por exemplo, ó. Eu entro aqui no meu perfil, aí eu fico xeretando o que a galera tá jogando. Esse feed das conquistas que tinha no Xbox ficou uma merda. Você tem que entrar naqueles menus, achei uma bosta. Não gostei. Eu gostava de quando era ali, já intuitivo. Eles mudaram tudo, ficou uma bosta. Então o que eu vejo? Eu vejo pelo TA. Eu acho muito melhor. Então eu venho aqui, tá aqui meu perfil, blé, blé, blé. Aí eu olho aqui, pô, o Elder começou a DLC Luminous do Minecraft. Ih, tem essa bosta também pra jogar. Aí eu vejo o Agnus jogando a Canel Gel, o New Raider jogando motinho. Eu fico vendo isso, entendeu? Ó, o Alpha Zeus aqui. Fico vendo o que os caras estão jogando. Ó, o Neil completou o DLC de motinho. Ó, o Sérgio terminou aqui o The Gunk. Eu falei, pô, a galera tá jogando The Gunk. Eu sempre tô vendo o que os caras estão jogando aqui, né? Tem 400 horas em um personagem. Pelo amor de Deus. Eu fico olhando aqui que os caras estão... Ó, esse Fukuda 97 jogando o Music Race. Joguei legalzinho. Milzão. Aí, às vezes, eu fico curioso, né? Eu olho que nem aqui, ó. Esse Solium completou o Telling Lies. Aí, às vezes, eu falo assim... Pô, quanto tempo esse cara levou, né? Eu gosto de ver isso. Aí, eu clico aqui em Telling Lies.
Aí eu vejo 4 horas e 20 e tô fora. Aí, ó. Eu olho e falei, não. Não tanco isso aí não, fi. Tá louco? Você me adicionou aqui? Cadê? Mas pede, faz a solicita lá pra me adicionar. Eu te coloco aqui, o Guita. Só pedir. Aparece aqui uma mensagenzinha. Não. Já pediu? Não tem nada aqui. Vamos refresh. Eu vou achar você aqui, pera aí. Como é fácil. Pera aí. É esse aqui, não é? Esse aqui? Eu não tenho você aqui? ADD as a friend. Pronto, adicionei. Pronto. Agora você vai aparecer no meu feed aqui. Aí, ó. Agora tem que fazer o seguinte, ó. Você tem muitos amiguinhos. Eu vou ter que tirar um daqui. Um desse aqui eu vou ter que tirar. Dos... Deixa eu ver aqui. Pegar o... Sei lá. Vamos pegar esse Spring não sei o que aqui. Eu coloco ele como... Ah... Vou mudar aqui. O que eu faço? Pera aí. Deixa eu ver se aparece. Eu coloquei feed ali, né? Vamos ver. Isso que é uma merda, cara. Tem limite de 250. Já tá entupido essa porra, cara. Já tá entupido, cara. Deixa eu ver um aqui. Tem algum gringo aqui? Isso aqui. Tem mais negro ainda que eu me adicionar aqui. Deixa eu ver. Um negócio aqui. Ele tá lotado. Tá. Quem que é esse aqui? Eu tenho que arrancar um daqui, cara. Trickly Nico, esse aqui não tem bandeirinha, então... Ok. Tirei. Vamos ver se vai agora. Agora apareceu. Tá entupido isso aqui, cara. Tá entupido, deixa eu ver. Agora voltou. Agora voltou. Tá entupido. Deixa eu ver as vantagens do Pro aqui. Cadê o Pro? Tem o Pro aqui. Community. Como é que assina o Pro aqui? Xbox Gamer Tag Checker. O que, que é isso aqui? Ah, pra checar se você pode ter a GT. Entendi. Cadê? Tem o Pro sim, ó. Assinatura. Você pode ter mais scan por dia e tal. Então. Vou achar aqui. É fácil no Google, cara. Que bosta. Deixa eu ver. $30 por ano. O que tem?
Não tem propaganda. Ah, ótimo, né? É, você pode fazer escanear as novidades em meia hora. Tá bem escondido mesmo. Por ano, né, Delta? $30 por ano. Então dá R$150 por ano. Pra quem usa bastante, vale a pena, cara. Eu pretendo, sei não, se eu não vou assinar o Pro, viu? Pra mim seria uma boa. Eu uso pra caralho, cara, TA. TA é muito bom, cara. Eu gosto do TA porque o Xbox não tem... Por exemplo, isso aqui, ó. Isso aqui é uma coisa... Isso aqui eu acho fantástico, isso aqui, ó. Eu acho fantástico. Por exemplo, os que estão amarelinho, tudo essas amarelinhas é tudo que ou começou ou completou. Então eu tô sempre olhando, ó. Isso aqui é milestone, quando é azulzinho é milestone, que ele atingiu, ó, bateu tantos mil de game score, melhorou o rate, essas porra aí. Vermelhinho é conquista que o cara fez, ou acúmulo de conquistas. Ó, o Ricão chegou a 16 mil conquistas. Olha o Dalgax aqui, ó. O Dalgax ganhou a conquista Medici, entendeu? Então eu tô sempre vendo as coisas daqui. Agora, como não tem negócio de amiguinho, o que eu vou ter que fazer? Eu acho que o Wallace jogou o Kakarot, né? Aí eu tenho que vir na GT dele. Ó. Ó. Isso é outra coisa que não tem no Xbox. Isso aqui, por exemplo, ó. Eu clico em Games... Não existe um search. Ah, ele completou o código vem? Boa. 73 horas. Pelo jeito ele gostou. Foi de boa, Wallace, completar o código vem? Ó, eu venho aqui, ó. Dragon. Escreve só Dragon, já aparece, ó. Ó, escrevi Dragon, já aparece tudo que tem Dragon na conta dele. Aí eu vou no que interessa, ó, o Kakarotão, ó. Só que não tem as horas, né? Puta, não marca as horas essa merda, cara. Que bosta, hein? Tá zoado esse negócio das horas, hein? Então, ó, esse lance de procurar o jogo não tem. Aí o cara chega na minha gamertag e tem 1000 jogos lá. Ah, você jogou tal jogo? Não tem como o cara procurar, entendeu? Não tem um sistema de busca. 39 horas? Ah, tranquilo. Então você vem e digita aqui, ele já aparece, entendeu? E color mandou request. Vou ter que adicionar, hein? Pode vir se for mexer na cuequinha do personagem. Nossa, já 11 horas já. Caralho, velho. Hora voou. Mano, a hora voou hoje, hein? Porra. Outra coisa que aqui é legal, ó. Ele mostra assim, ó. O Waltrick BR completou esse Don't Be Afraid e ele é o número 73. Quando eu vejo que ele é número baixo assim, é porque é jogo novo. Então, eu gosto de ficar vendo aqui, cara, o que a galera tá jogando. O Edevan, ele tá sempre jogando umas coisas totalmente fora da curva, entendeu? Os mofadão, tá? Ele tá sempre jogando umas... Aí eu sempre tô dando uma olhada, cara. Agora tem essa questão de terminar da história, ter zerado, é legal. Agora que eu vi aqui, Wallace, ó, se completou o código vem. Eu não sei não se eu não vou pegar o Kakarotão, cara. Ó, o Joe. Aí se eu quero ver o... Ah, o meu apareceu aqui de ontem, ó. Ah, ontem eu fiz em off a última conquista lá, que era chato pra caramba ficar lá. Eu ia numa corridinha, ganhava e depois ia na outra. Ficava indo... Ah, nossa, idiota a última conquista, cara.
Aí você clica aqui em games, ó. Tem mais alguém me solicitando, hein? Ah, não, é a mesma coisa. Trinta e uma horas. Meu Deus do céu, cara. Nossa. Ô, Joe, quantas vezes... Quantas vezes você tem que zerar essa porra aqui, cara? Nossa, 31 horas, cara. Reza a lenda que você termina esse jogo, você já sabe todas as falas do jogador, né? Do jogador, do personagem, né? Ó, oh, agora ele vai falar aquilo. Ó, oh, agora vai matar não sei o quê. Ó, oh, agora ele vai fazer isso. Mano do céu, cara. Eu acho assim, ó. 31 horas, velho. Deve ter sido experiência, deve ter sido uma... experiência deve ter sido uma merda, cara. Meu palpite é que foi uma merda, cara. Zerou 7 vezes. Ai. Ai. Isso é que fazia render o filme. Mas nem filme que eu curto pra caralho consigo assistir 7 vezes, cara. Nem fudendo, cara. Nem fudendo. O Joe fez as online do Far Cry, ó. Que são as mais xarope. Ele fez, ó. Aqui, as mais xarope, ó. As outras de boa. Mas dou um desconto, porque a primeira vez que eu joguei foi com uma galera. Ah, mas é legal, né, Joe? Quando vocês deram a primeira vez com uma galera, é legal. Mas aí fica aquela questão, pô, eu zerei com uma galera, foi legal. Mas eu fico pensando, você imagina ter que zerar 7 vezes com essa galera? Acho que, cara, na boa, na 7ª vez, nem que tava vomitando ali, cara. Fala, Joe, chega de novo isso aí, cara. A primeira vez é legal, depois já começa a ficar... intragável, né, cara? Ó o flescão. Ah, isso que eu queria ver. Quanto tempo você levou no século? Ó, o jogo completou o século, cara. 81 horas. É, isso aí dá trabalho. Isso aqui vai dar trabalho, viu? Nossa! Isso vai dar trabalho. Mas parece ser um bom jogo. Bom. Galera, eu vou encerrando aqui. O papo tá bom, mas... tem que almoçar e tem outras coisas para fazer eles também. Então, deixa eu ver se é alguma última notícia aqui. EA Games ligou todos os seus de preço regional. Aí é o lixo, né? Hoje à tarde tem sim, Anderson. Eu vou ver o que eu vou jogar. Que IP da vida. É porque você não viu quando eu zerei a sexta vez e a última conquista nos bloqueou por causa de uma escolha. Puta que pariu. Uma escolha... já até sei. Você fez uma escolha errada e não deu o final, né? Nossa, eu sei muito bem. Eu sei muito bem o que, que é isso, cara. Tem um jogo... Wells of Aurelia. Que é assim. Só que o Wells of Aurelia não é 7 vezes. Tem que zerar, né? O Zafarelli acho que umas 20 vezes, 20 e pouco. E é bem assim, uma escolha errada fode com tudo, cara. Enfim, galera, eu vou indo nessa. Quem não se inscreveu aí no canal, depois deem uma olhada lá no vídeo novo que o Edu fez. Galera, eu conto com a participação de vocês e com o comentário também, viu, gente? É, a gente tá com esse projeto novo, então, quem tiver uma sugestão, pô, Sala, viu o vídeo lá? Eu gostaria de saber. Eu gostaria de saber a opinião de vocês sobre esse novo projeto que a gente está fazendo. Principalmente essa pegada nova dos vídeos, né? Se tá legal, não tá, o que pode melhorar, se pode enxugar. Ah, se tá muito longo, muito curto o vídeo. Enfim, quem puder dar uma força lá, eu agradeço. Beleza? E quem chegou agora, perdeu a live, fica tranquilo que vai rolar reprise aí o dia inteiro. Já vai, terminando essa live, já vai começar a reprise. E à tarde tem live, sim. Eu vou ver o que eu vou jogar. Eu preciso ver se tem algum milzão para dar uma desovada lá. Mas eu... provavelmente eu vou ver. O Kakarotão é um forte candidato. Beleza? Galera, um bom almoço pra vocês. Tamo junto, um abraço. E até mais tarde no YouTube na Trovo. Fui.